Escuta audiolivres, literatura, corpo e acessibilidade. Um projeto do Centro de Formação em Artes da UFSB. Apoio: PROCIS, Pró-Reitoria de Sustentabilidade e Integração Social. A doçura das árvores altas. Deveria ter uma maneira mais amena para o começo de sua canção. Você não escolheu a poeira barulhenta das patas dos elefantes, nem o acasalamento manhoso de insetos amarelos, não reconheceu a poeira religiosa dos pântanos e dos sapos, não enxergou a saga intransigente de todas aquelas formigas. Começou com árvores altas, e talvez por isso não seria revelado a ela nunca mais nenhum Davi capaz de encher seu ventre. Deveria, contudo, ter sido possível recolher das árvores altas uma única verdade que nos parecesse própria, uma sombra mais espessa, alguns frutos mais adocicados, mas você, covarde, quis retirar a canção crã que restava perdida naquelas folhas muito claras, muito secas, altas. Quis recolher em seus ouvidos surdos o som do vento arremessado aos ramos. Quis, o veredito, reconhecer a canção desprendida dos galhos, mesmo quando não havia vento, e perdeu tudo. O amor das formigas, a sagacidade das abelhas, as lágrimas dos sapos. Nem ao menos o canto agudo dos elefantes mais cinzas foi dado a ti. Perdeu tudo. O resto de silêncio, a espátula de sopro, o reservatório de todas as luzes. O canto que agora parece em seu semblante destro é apenas o arremedo daquela voz que nunca escutou. Gostaria de ter avisado que as árvores altas não suportam a presença dos humanos, que aquele ruído esconde-se em uma altura desesperada, em um canto suntuoso, e que o fato possível de pássaros serem capazes de escutar um mesmo ritmo não nos traz absolutamente nenhuma prova de sua existência. Repito, o canto, em seu único tom, em sua densidade sonora, apesar de durar por toda a vida, pode nunca ter sido entoado. Gostaria de avisar ainda sobre a dor infinita calcada nas verdes descendências daquelas folhas, sobre a impossibilidade de reter qualquer um de seus cânticos, qualquer aresta de sua música calada. Não se pode começar nenhuma canção suave com árvores altas. Também não se pode terminá-la. Nada pode ser finalizado quando o que temos em mãos é o fulgor escandaloso dessas árvores de folhas simples, inteiras, sem estípulas, sem flores. É por essa razão que agora se encontra na porção de linha do destino, estatelado e carente, como aquele cãozinho que esperou por 5 horas o seu dono dando pequenas voltas ao redor da árvore. Também eu, em minha juventude, tentei fugir do assobio provindo daquelas copas. Mas se não podemos alcançar o som, não podemos contudo deixá-lo. Se tivesse conseguido avisar da dor fechada daqueles intervalos e de nossa incapacidade para suportá-la, talvez nem mesmo você tivesse desejado escutar as cantigas desconcertantes. Sabia dos riscos e não me procurou para nada. Foi forte, foi límpido, foi voluntariamente transportado para o grau desusado de sua voz. Cantou baixinho a mesma canção, sem ângulo, de seus familiares. Esqueceu o tom rude de seu amigo canino e repetiu, no mesmo lugar, as incontestáveis voltinhas ao redor daquelas árvores. Eu diria, se me perguntasse,
que sua dor não seria amenizada, que seus brônquios permaneceriam contraídos, que nunca mais teria a possibilidade de se mover sem que as grimpas das árvores surgissem agitadas em suas lembranças. Eu teria dito, se me perguntasse, que a dor seria menos forte se permanecesse com suas mãos amarradas aos formigueiros, com sua garganta encharcada de sapos, com seu rosto no alvoroço das abelhas, com seu peito sobre a pata mais cruel do maior dos elefantes. Foi você que escolheu a dor mais aguda. Escolheu traiçoeiramente a branca dor daquela presença. Escolheu o inumano e não chorou uma única vez. Ao redor daquelas árvores altas permaneceu na ilusão obscura de ter alcançado a canção melodiosa, a música vaga, a voz doce, extraída não da raiz, mas da altura incontrolável dos ramos. Cantava em voz baixa o que não podia ter escutado, faminto daquilo que nunca lhe pertenceria. Comigo também. Nos primeiros dias fui obrigada a manter meus olhos fechados, minhas pálpebras, de fato, nunca se acostumaram à luminosidade impetuosa daquelas alturas. Foi assim que comecei a reparar nas partes subterrâneas de uma plantinha rasteira. Seria impossível reconhecer as raízes das árvores, mas ao redor delas existia, quase como um milagre, ervas de um verde muito escuro e excessivamente próximas umas das outras. Desde então, meus olhos cansados não puderam mais deixar o chão. A música permanecia. Eu sabia que sua dor original estava no rumor silencioso das árvores altas, mas meu fiel senso de dever e as ervinhas tão sólidas e o clarão tão intenso que existia na acústica daquele som fizeram com que eu, durante todo o tempo que permaneci naquele lugar, mantivesse os olhos bem baixos, as pálpebras quase fechadas e as mãos sempre a arrancar nacos de ervas. Eu comia escondido aquelas ervas daninhas, na esperança de que elas pudessem causar a minha morte. Mas não. Elas propagavam-se rapidamente, fazendo com que eu sempre tivesse um trabalho pelo qual zelar. Assim eu me distraía da canção de voz ferida que emanava das doces árvores de Davi. E novamente, mesmo com as mãos ocupadas, eu era forçada a olhar para o alto. Foi essa mesma época que o amor pelas formigas apoderou-se de meu coração. A âncora pesada daquele som tão ligeiro povoou-se de pontinhos negros e marrons, também eles docíssimos e incompreensíveis. Sussurrava no espaldar tateante das formigas. Sussurrava com minha boca colada às pequeninas substâncias negras amarronzadas. Sussurrava, enfim, no que eu imaginava ser o ouvido daqueles seres. Sussurrava a mais singela das canções. Mas não falávamos de minha história lacônica. Foi você que cometeu a imprudência de começar sua canção com a doçura de umas poucas árvores altas. Você nada perguntou. Eu nada respondi. Sabemos com certa amargura que não iremos suportar os ramos mais altos e seguimos a cantarolar sem ritmo a mesma canção monótona, a cantarolar canção distante, entre o medo e o triunfo, a cantarolar sem querer os espaços da pausa e a áspera matéria do silêncio. Belo Horizonte, Rua Amário Lanari, 2005.